Série número 6, nada na pista 1 do Madrid Moscar do Adriano Izaguirre, na pista 2 da União Piadense Guilherme Cristine, na pista 4 do Braga Rafael Simões, na pista 5 da Jez Loures André Granho, na pista 6 do Leixões João Cunha, na pista 7 também do Leixões Rui Silva, na pista 8 do Desportivo Nacional Diego Santos. Vitória para o Rafael Simões em 29-19. Segunda posição chegou André Granho da Jez Loures em 29-89. Terceiro lugar para...